Jet Set Radio! Let's get scratching. Somewhere in Asia, there's a city that cannot be found on any map called Tokyo Dome. But everyone just calls it Tokyo. The two hottest things in the streets of Tokyo Dome are the punks wearing magnetically driven inline skates powered by newly developed Netrium batteries and Jet Set Radio, a pirate radio station manned by the DJ Professor K that plays nothing but non-stop hardcore music. Those street punks have been named Rudies by the people of Tokyo Dome. They roam the streets and cover the city with their personal graffiti, claiming that it is their way of expressing themselves to the world. However, ever since the Metropolitan Government and the financial conglomerate, the Rokkaku Group, combined their efforts to co-found the 21st Century Project, the streets of Tokyo-to have never been the same again. Police crackdowns on the Rudies have become more severe, and Captain Onishima is more anxious than ever to put them behind bars. The streets of Tokyo-to are ready to explode. Olá, sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Jet Set Radio! Lançado em 29 de junho de 2000 no Japão, 31 de outubro do mesmo ano nos Estados Unidos e um pouco mais tarde na Europa em 24 de novembro. As imagens do vídeo são da versão original de Dreamcast, mas o game também teve versões para outras plataformas. Este jogo mistura ação, plataforma e esportes com opções apenas single player. Foi desenvolvido pelo Smilebit Networks e distribuído pela Sega. Teve como responsáveis pela obra o diretor Masayoshi Kikuchi. Na produção tivemos Kawagoe Takayuki. O designer ficou a cargo de Hosokawa Kazuki. Já a trilha sonora foi composta por Hideki Naganuma, Richard Jax e Tomonori Sawada. O jogador controla um membro de uma gangue de jovens, os Jijis, que usam patins inline para atravessar Tóquio, espalhando grafite e fugindo das autoridades. O desenvolvimento foi liderado pelo diretor Masayoshi Kikuchi, com arte de Ryuta Ueda. A influência veio da cultura popular japonesa do final da década de 90, como o jogo de ritmo Parappa the Rapper e os temas anti-establish no filme Clube da Luta. Os ambientes foram baseados nos bairros comerciais de Tóquio em Shibuya e Shinjuku, com grafites desenhados por artistas como Eric Haze. Foi o primeiro jogo a usar um estilo de arte cel shade, desenvolvido em resposta ao desapontamento da equipe em relação aos jogos da SEGA que se assemelhavam principalmente a anime ou mangá. Jet Set Radio foi aclamado por seus gráficos, trilha sonora e jogabilidade. Ganhou vários prêmios e foi nomeado para muitos outros. Uma versão de Game Boy Advance, desenvolvida pela Vicarious Visions, foi lançada em 2003, junto com versões para telefones celulares japoneses. Em 2012, Jet Set Radio foi relançado digitalmente para Xbox 360, PlayStation 3 e iOS, seguidos por lançamentos para PC, PS Vita e Android. Uma sequência, Jet Set Radio Future, foi lançada para o Xbox em 2002. O DJ Professor K transmite a estação de rádio pirata Jet Set Radio para gangues de jovens que vagam por Tóquio, patinando e espalhando pichações. Uma gangue, os DJs, compete por território com as mulheres Love Chokers nos distritos comerciais de Shibuya Chu, o Cyborg Noise Tanks no distrito de entretenimento de Benten e o Poison Jam, amante de Kaiju, no estaleiro Kogane.
As autoridades, lideradas pelo capitão Onishima, perseguem as gangues com tropas de choque e armamentos militares. Depois que os DJs derrotam Poison Jam, Noise Tanks e Love Chokers em guerras territoriais, cada um deles deixa cair um pedaço de um misterioso disco de vinil. O professor K diz que o misterioso vinil tem o poder de invocar um demônio. Os DJs se juntam a Combo e Cube, que explicam que sua cidade natal, Grind City, foi ultrapassada pelo conglomerado empresarial Rokaku. Eles pedem aos DJs para ajudá-los a libertar seu amigo, Coin, que foi capturado pelo Rokaku. Eles perseguem os DJs e roubam o disco de vinil. Poison Jam explica que o CEO da Rokaku, George Rokaku, planeja usar o registro para fazer um contrato com o demônio e dominar o mundo. Os DJs derrotam Goji no telhado de sua sede, destruindo sua plataforma giratória. A liberdade é devolvida às ruas de Tokyo To. Combo revela que The Devil's Contract era um disco antigo, sem poderes demoníacos, e que a riqueza levou Goji à loucura. Controla um membro de uma gangue de patinadores inline marcados com grafite. O game consiste em três tipos de níveis: Street, Rival Showdown e Trial. Os níveis da rua vêm em duas categorias. O primeiro é marcar cada ponto de grafite em cada área previamente marcada por uma gangue rival antes que o tempo acabe, enquanto evita as autoridades. A segunda categoria serve como uma batalha contra o chefe, perseguindo os membros da gangue rival e espalhando pichações sobre eles. Quanto mais pontos de pichação são pulverizados, mais mortíferas as autoridades se tornam. Os pontos de grafite são marcados por setas e precisam de tinta para marcá-los. Os jogadores podem borrifar grafite pressionando um único botão ou inserindo comandos usando stick analógico, dependendo do tamanho do local do grafite. Os jogadores não podem ficar sem tinta e devem ser recarregados obtendo latas de spray amarelas e azuis espalhadas pelo palco. As latas de spray amarelas reabastecem uma única lata e as de spray azuis reabastecem 5. Os inimigos perseguirão os jogadores e tentarão esgotar sua saúde. Ela pode ser resposta obtendo latas de spray vermelhas e verdes. A execução de truques adicionada pontos bônus à pontuação geral de jogadores ganha acesso a áreas mais escondidas. Nos níveis Rival Showdown, mais personagens jogáveis podem ser desbloqueados após serem derrotados, combinando os movimentos do rival nas sessões de técnica ou espalhando grafite antes do rival nas sessões de corrida. Os níveis de teste são desbloqueados após os níveis de Street e Rival Showdown serem concluídos em uma área específica. Existem três tipos de testes: Jet Graffiti, Jet Tech e Jet Crash. No Jet Graffiti, o objetivo é pulverizar todos os pontos de grafite dentro do limite de tempo. A Jet Tech prioriza a obtenção da pontuação máxima dentro do prazo. Em Jet Crash, o objetivo é atingir e espalhar grafite antes do adversário. Os jogadores podem personalizar seu grafite escolhendo pré-definições ou criar seus próprios usando o editor grafite. Ao usar um VMU, os jogadores podem enviar seus grafites para o site oficial para que outros jogadores usem ou baixem grafite de outros jogadores. Mais pré-definições do grafite podem ser desbloqueadas coletando ícones do grafite Soul espalhados pelos estágios. Jet Set Radio foi desenvolvido pelo Smile Beat, um estúdio da SEGA formado por membros da Team Andromeda, desenvolvedores dos jogos Panzer Dragon para o Sega Saturn. A equipe de desenvolvimento consistia em menos de 25 desenvolvedores, com uma idade média de menos de 25 anos. A programação começou em meados de 99. O jogo foi anunciado no Tokyo Game Show daquele ano, chamou a atenção da mídia por seu estilo cel-shaded.
Durante os estágios iniciais de desenvolvimento, o diretor Masayoshi Kikuchi teve dificuldades em lidar a equipe, pois não tendo uma nenhuma experiência anterior de direção, o estilo visual foi estabelecido antes do gameplay. De acordo com Kikuchi, o jogo poderia ter se tornado um game de aventura ou RPG. Seus superiores não estavam satisfeitos com os primeiros conceitos, então Kikuchi usou tentativa e erro para desenvolver um conceito que ele acreditava que todos achariam interessante. Ueda queria criar algo legal, que lidasse com a cultura popular e fosse completamente diferente do jogo anterior do time, o RPG Panzer Dragon Saga de 98. Os desenhos de Ueda de um personagem punk com fones de ouvido e patins se tornaram a base do jogo. Ueda ingressou na SEGA depois de ficar impressionado com o frescor e apelo internacional de Sonic the Hedgehog, mas ficou desapontado com o número de designs de mangá e anime. Ele esperava criar algo original. A Smile Beat se inspirou em jogos fora dos gêneros de games típicos de ficção científica e fantasia. Ueda foi particularmente inspirado por uma demonstração do jogo de ritmo para PS1, Parappa the Rapper, na Tokyo Game Show de 96. Acho que é o primeiro jogo com uma cultura pop assim. Eles fizeram isso primeiro. Depois disso, decidi fazer um jogo de verdade. Não apenas uma experiência visual, que na verdade era para adultos. Os temas anti-estabelecimento do filme Clube da Luta de 1999 foram outra influência. A Smile Beat usou linhas mais grossas para objetos que eles queriam se destacar. A empresa desenvolveu uma nova técnica de cel shading não usada na época, pois não seria possível no Dreamcast ou PlayStation 2. O jogo apresenta grafite por uma variedade de artistas, incluindo Eric Haynes, que projetou a arte do álbum para artistas como Best Boys e Public Enemy. A Smile Beat inicialmente queria torná-lo um jogo de skate, mas foi desfeito devido às pernas terem que se ter consertadas, e em vez disso, escolheu os patins embutidos. Jet Set Radio foi um dos primeiros jogos a apresentar um mundo 3D aberto, o que representou o maior desafio da equipe. Kikuchi disse: "Fazer uma cidade inteira em um jogo era uma boa perspectiva. Não é difícil com hardware moderno de alta especificação, mas não era o caso naquela época. Era muito difícil do ponto de vista de programação." Outro jogo da SEGA desenvolvido naquele período, Shenmue, também apresentava um mundo aberto, mas Kikuchi sentiu que os jogos apresentavam diferentes desafios técnicos, já que Shenmue não permite que o jogador salte ou se mova com velocidade. A equipe implementou o grinding para permitir que os jogadores aproveitem a velocidade sem se preocupar em colidir com obstáculos. A empresa escolheu ter uma câmera fixa com uma tentativa de reduzir o enjoo. Eles tentaram tornar o título impossível de duplicar no PlayStation 2, empurrando as limitações do Dreamcast usando cores brilhantes, sombras realistas e mais de 16 NPCs na tela sem lag, que seriam impossíveis no PS2 devido à sua memória menor. Os cenários foram inspirados em locações japonesas, como os bairros comerciais de Shibuya e Shinjuku, em Tóquio, que a Smile Beat fotografou para usar como referência. A SEGA temia que o estilo de jogo pudesse alienar jogadores de fora do Japão e solicitou mudanças para as versões internacionais. A equipe adicionou estágios modelados após a cidade de Nova York, um baseado na Times Square e outro na Roosevelt Avenue, ao longo da Queens e Brooklyn, e mudou a nacionalidade de dois personagens para a americana. A sequência interativa de créditos da versão japonesa também foi cortada, pois localizá-la significaria reconstruir o palco com o nome em inglês. A SEGA vendeu a versão internacional no Japão como The Jet Set Radio. O Ueda estava descontente com as mudanças, que ele achava que diminuíam os elementos japoneses essenciais do jogo. A trilha sonora de Jet Set Radio inclui faixas originais e licenciadas com uma variedade de gêneros, incluindo J-pop, hip-hop, funk, dança eletrônica, rock, acid jazz e trip-hop. A versão norte-americana e os relançamentos internacionais adicionam canções de metal. O port de 2012 omite Yap Fit e Man Styles, por motivos de licenciamento. A música foi descrita como energética, com um ritmo forte, desafiador e multicultural. A maior parte da trilha sonora foi composta por Hideki Nagamuma, com faixas adicionais de Richard Jacques, David Soul, Toronto e Bibi Wrights.
Naganuma tentou combinar o estilo visual e fez experiências com vozes, cortando e reorganizando samples, a ponto de se tornarem sem sentido. Em 2012, Naganuma disse que Jet Set Radio e sua sequência foram seus projetos favoritos. A Smile Beat trabalhou com a Sega of America e Europa para incluir tantos elementos da cultura de rua quanto possível, na esperança de criar uma música que fosse internacionalmente aceitável. Jet Set Radio Original Soundtrack foi distribuído pela Polydor Records em 20 de dezembro de 2000 no Japão. Para o lançamento em HD, uma nova trilha sonora foi distribuída por Something Else em 18 de setembro de 2012 para a América do Norte e Europa e continha faixas adicionais da sequência Jet Set Radio Future. Uma segunda trilha sonora para a versão HD, Jet Set Radio Sega Original Tracks, foi distribuída pela Sega e lançada no iTunes em 3 de outubro de 2012. Jet Set Radio foi aclamado por sua jogabilidade, estilo visual e música. A Gamers Republic disse que era impecável. A IGN elogiou os modos de jogo extras, dizendo que eles agregavam valor ao replay. A oficial do Dreamcast Magazine considerou a física exagerada e a interatividade dos níveis imersiva. A DCUK descreveu a jogabilidade como uma combinação de Crazy Taxi e Tony Hawk, e concluiu que a jogabilidade era melhor do que ambos. A GameSpot elogiou o ritmo, afirmando que o início do jogo é simples e lentamente se torna mais desafiador conforme o jogador avança. A GameFan não ficou impressionado com os estágios iniciais, mas sua opinião mudou conforme eles progrediram no jogo e ficaram felizes com o resultado. A Next Generation achou as modificações da história das versões em inglês chocantes, embora ele elogiasse os novos estágios, chamando-os de impressionantes e uma adição digna às paisagens urbanas japonesas do original. Os controles da câmera foram comumente criticados, mas a maioria dos revisores sentiu que a qualidade geral superava. Em relação ao estilo visual, a IGN disse que parece um desenho animado em movimento, e cada personagem, até os cães policiais, está praticamente transbordando de personalidade. Tem um tipo de aparência que faz com que os NPCs não peçam ajuda, mas fica impressionado. A Odyssey M chamou de lindo e comparou com a mudança para a televisão em cores. A DCUK também elogiou por se assemelhar a desenhos animados 2D e 3D ao mesmo tempo e considerou-o inovador. A GamePro escreveu que os visuais eram únicos e que o design estilizado era convincente e divertido de se olhar. Ao analisar a música, a GamePro chamou Jet Set Radio um dos jogos com o melhor som do ano, e a Odyssey M disse que tinha uma das melhores trilhas sonoras de todos os tempos. A IGN também elogiou a categoria, mas criticou as faixas adicionadas ao lançamento norte-americano, em particular as canções de Rob Zombie. A Next Generation, no entanto, não considerou as novas faixas para fazer a diferença, afirmando que a trilha sonora foi incrível desde o início. Ao revisar a remasterização HD, o jogo recebeu reações mistas dos críticos. A Games Radar Plus elogiou como uma alegria ao jogar, mesmo depois de 12 anos desde seu lançamento. A Eurogamer também deu declarações positivas, chamando o estilo visual de atemporal, e elogiou a remasterização HD, afirmando: 12 anos depois a este, é um jogo surpreendentemente rigoroso feito de delícias estranhas. Então, a atualização em HD só aumentou seus encantos. Patinar ainda é ótimo. A cidade ainda é uma alegria para explorar e a trilha sonora ainda é uma das melhores já montadas. Em todas as versões do jogo, incluindo as vendas originais e relançamentos de Jet Set Radio, ultrapassaram 1 milhão de cópias em todo o mundo. Jet Set Radio é reconhecido como um dos primeiros jogos a apresentar gráficos cel-shade, com formas exageradas, linhas grossas e cores planas e brilhantes. O proprietário da Insomniac, Ted Price, acreditou a Jet Set Radio como uma influência em seu jogo Sunset Overdrive. Desenvolvedores indie citaram o título como uma grande influência em seus jogos, o mais notável sendo o sucesso Crowdfunded Hover, Little League, e o recente Cyberpunk 2077.
todos os quais eram inspirações de Jet Set Radio, com visuais e contribuições de música e funcionalidades do compositor Hideki Naganuma. Outros projetos notáveis de fãs baseados na comunidade foram Jet Set Radio Live, uma estação de rádio baseada em navegador 24x7, baseado na estação de rádio fictícia do jogo, criada em janeiro de 2016, e o álbum Memories of Tokyo 2, pelo músico americano Chu Mello, lançado em 20 de fevereiro de 2018. Uma sequência, Jet Set Radio Future, foi lançada para o Xbox em 2002, no início do ciclo de vida do sistema. Dois personagens principais, Battle e Gun, aparecem como personagens jogáveis nos jogos Sega Superstar Tennis e Sonic All-Stars Racing Transformer. E o primeiro também fez uma aparição no Arc Comics Sonic Universe, número 45, uma adaptação do jogo junto com Sonic Sega All-Stars Racing. Em 2009, um dos primeiros antagonistas do jogo, o Capitão Onishima, ficou em 95º lugar na lista dos 100 melhores vilões de videogame da IGN. Jet Set Radio, bem como sua sequência, são jogos altamente solicitados para serem portados para o Xbox One e Nintendo Switch. Em 2021, a SEGA sugeriu a possibilidade de uma reinicialização da franquia e anunciou Beat como um personagem jogável para Super Monkey Ball – Banana Mania. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.sekairevolution.com. Nele, vocês encontram o portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamento dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de beads montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.